uma jovem artista, né? É um espaço bacana, como o colégio está abrindo um espaço para exposições, e com esse trabalho dela, que eu acho super interessante, esse resgate do barroco mineiro, né? E o Marista, sendo essa entidade que é, está de parabéns por essa iniciativa. Eu, que já sou artista há uns 25 anos, eu não tinha conhecimento, não tinha assim, a menor noção da técnica da policromia barroca. E agora, com a Neia, eu consegui entrar neste meio da policromia e consegui entender uma coisa que eu até, para te falar a verdade, eu nem nunca tinha me interessado muito. Então eu não sabia como é importante e como é interessante, e uma técnica difícil. Então, todo e qualquer lugar que abra espaço para um artista plástico é muito importante, porque aqui em Minas Gerais, de modo especial, em Belo Horizonte, quase não temos isso. Eu acho que a importância que nós estamos trazendo, iniciativas de grande qualidade acadêmica, qualidade artística. Então nós diríamos que o colégio se abre à comunidade de Belo Horizonte para trazer o que há de melhor para o processo educativo, não só dos nossos alunos, mas também da própria comunidade. É um marco na história dessa escola e, consequentemente, da nossa missão em Belo Horizonte. Estou muito satisfeita com essa oportunidade que o Colégio Marista Dom Silvério está me dando, e eu sei que ele abriu as portas, né, para mim, para eu conseguir ir sempre adiante, e que eu possa mostrar esse trabalho tão culto, tão rico, né, para as pessoas. Estou muito feliz de estar podendo fazer isso, porque é uma arte secular que ela não pode morrer. Então, estou muito feliz em estar. Eu sou privilegiada em poder fazer esse trabalho.